Coloca o, o Match que foi que ganhou a Classic, o da direita, ali em cima da menina. Aí. Olha que o lado, esse é? esse lado da, da, da dorsal dele e, do, e a outra. É, ó. Tá oxe, vendo? Realmente. Com a proporção bem grande, Mas, cara. Mas, irmão, isso oh, ao olha, vivo você olha, não, não olha pô, isso. Pô, será, irmão, que o árbitro não é qualificado pra. pra... Eu acho que não. Olha, olha um lado do. Aí disfarçou agora. Depois, quando voltar o vídeo, olha o lado direito da perna dele e o, e o esquerdo ali. Tá, né? isso dá pra ver ali já. O Gucci é muito grande, né? Posterior. Então, mas ele não tava na mesma condição que o Eric era. Né? É, tava... assim, mas ele... o glúteo não parece deixa... que tá fibrando aí. É. Tipo assim, ele não tava mal, não dá pra falar que puta fibra. do o... Eric? É. Nessa qualidade, acho que não. Ó, deixa eu rodar de novo, por favor, Alex. Ah, é, olha, olha os quadríceps, é. É. olha a diferença do quadríceps. E nessa pose não dá pra ver tão bem a dorsal, mas quando ele faz ele faz. Parece que tem o peito de... rompido, né? É meio torto, né? Então, porra, isso, <laughs> esse, isso que, isso que tipo, é um ponto que. É, mas, tipo assim, vamos, vamos parar pra pensar. Pô, se, tipo... ó, ó, de novo, olha a dorsal e o vasto aqui, ó, as pernas. Essa pose ainda dá disfarçada, pode pôr pra frente, Codex. Agora pode do frente. Quantos seguidores tem esse cara aí, né? Olha aí, olha aí, ó. Olha a, a dorsal. Esse cara mano? é parceiro ah, mas... de treino do Derek. É diferente, porra. É. Sim, muito bem. Mas diferente, aí, o, que, que, ele, mano. o que, que ele pode fazer? Posar Cara, torto, eu não sei se lado, é uma questão de liberação, de se é pose, se ele tá com o lado travado, se é uma lesão que ele teve impossibilita ele. É difícil é porque, saber, é né? É porque, assim, a gente... Mas o que ele pode fazer é isso. O Eric, por exemplo, nessa mesma pose, o Eric, de um, lado. Ele tá meio, o tronco dele tá curvado. Mas você, fazer... é. você não vê desproporção. Você não vê desproporção porque, Eric, porque né? ele tá escondendo, se tiver, né? Se tem a desproporção, ele tá escondendo na pose. Ele não, ele posa bem de frente. Dá pra ver que, que tem essas assimetrias. No Nossa, físico. é mesmo, hein? Agora deu para ver forte, hein? E, tipo assim, assim mas... aí você começa a ser chato, querer. Você fala, pô, o cara é torto, né? Tipo, você começa uhum. a querer criticar pra caralho. Mas o cara... físico é incrível, só que assim, estamos é, conjunto... procurando desculpa, desculpa não, né? Tipo, justificativas. Pra tentar entender por que ele ganhou, você acaba analisando mais os pontos que negativos. Para mim vivo, o Eric tava melhor. Ao vivo mano. não dá tempo de perceber. Eu isso. também acho. Eu não percebi, eu vi depois no, alguém comentando. O vídeo é pausando. Ao vivo, mas ao vivo é... não dá tempo. Não dá. Mas você é só vê é o conjunto rápido. inteiro da obra. Não, e não fica dá, não dá. Seco, não tá, tá bem pintado, Pô, eu não, não. consigo, que eu não entendo nem como os árbitros conseguem. Tipo tem cinco caras fazendo a Nossa, pose por dois que... segundos, eu não consigo ver os cinco, mano. Também pois não. é, os caras Pois eu já pensei talento, isso, Já. Né, eu já Pô, pensei isso O cara compara os cinco ali. Eu acho que não compara muito os cinco, compara mais os três. É, também, né? Deixa ali e vai. Centro, é. Tipo assim, os piores já jogam pro lado, nem olha. É. Então, já põe ali mais ou gancho. menos por aí. A não ser que tenha alguma pose muito chamativa, né? É. Dos, dos atletas que estão no canto pra conseguir jogar no centro de novo. Mas eu acho que eles olham mais os, os três só, primeiros Os detalhes. Mas, cara, uma coisa é fato, esse, esse match dele, ele tem uma presença de palco muito forte. Não, o atleta não é ruim, ele é muito bom, cara. Ah, oh, o falou que não oh, tinha Eric. aí, ó. Ou Al ali. o ali. mafioso italiano. Oh, esse cara aí parece que ele tava muito loucão, né, em Pittsburgh, você né? viu? Não. Hum. Esse cara aí, posando. Oh, esse aí é o, é, em o mafioso? O Sadik 2.0. Sadik de diadema essa <laughs> dica da Choki essa dica do Mateus essa é dica de, de Osasco em Pittsburgh ele tipo tava tremendo muito e aí ele fazia as poses caía esse aí uh -huh. foi esse que o Super Chok levou uma facada não não foi não ali. foi o, ah, Open, a... é o Open é verdade Pô, é o... não eu não achei o cara tem as facada no corpo cara pois abre por ah o, o Steve o Steve Biff o bife É o, é o, é o cabeludo é né? é, é da uh -huh, é né? Tá é. né É o cabeludo meu. O cara todo cortado, viado. na perna, É o Chuck. E aqui. É o Chuck, mano. Pois é, eu já vi aquilo. Acho que é a estria, mano. Não, que estria é. é. Eu não achei, tipo, eu vi num fórum, né? Num fórum não dá pra contar, mas eu, num fórum tem um cara falando que ele, tipo, Stria. ele era depressivo e se cortava, tipo, sozinho, tá ligado? Hum, okay. Mas não sei se é real. Bota o Eric aqui. É por o Biff Still, acho que é o Instagram dele. É, depois tenta achar mas aí. isso. Isso, ele mesmo, ele mesmo, ele mesmo. O Eric tava incrível, mano. É cara de Fausto. É. Tô, assim. Olha como o Eric ele posa mais de lado. Não dá pra ver essa proporção. É. Tá vendo? O cara devia posar assim também, o, o Matthew. Pra disfarçar. É, né? pra dar uma disfarçada. E fica clássico também. Fica bonita a pose. Também dá uma, uma, uma disfarçada na cintura também. Total. Ó, oh, o posterior do Eric. Oh. Teve até um oh, pessoal que live. falou assim: ah, o Eric não ganhou por causa da cintura. A cintura na Classic não pode ter. Porra, mas. O sepacol lá ganhou do, do Ramon com a cintura bem mais, podemos dizer assim, quadrada, né? Entre. All comparado good. aos outros atletas. Oh. Pois é, mas é que às olha, vezes... olha isso, olha como as coisas do Eric toda preenchida, mano. O Eric tem um. Será que o óleo podia costas, um pouquinho mais, aí? Só um, Não, um pouquinho. Ele quase morreu pra bater o peso, mano. Quase morreu. Não, pode falar, né? Tipo, ele teve dificuldade de bater Sério? o peso. É. Não, mas foi no. Bateu peso no né? New York. Não, no. No Pittsburgh. No... Foi em Pittsburgh, New York que quase. Foi um dos dois aí que ele... Ah, acho que faz ele sofreu tempo. pra bater o peso. Acho que foi em New York, mano. Tá maluco, mano. O Eric gosta de competir, mano. Ele tá com o Pacho também ou não? Ele gosta. Não, não é o É O Curtis? Não, o... St ah, mas assim... O Curtis ou o Stefan? Não, é quem não. É o Curtis, mas é... Kutz, quem, Kutz. quem tá treinando agora é o Pacho, né? Que o... Ah, ele treino, sabe? você fala. eu ah, não sei. É. Não hum, tô ligado. Ok. Eu acho é muito boa essa pose do Eric. Puta mora, ela tá... O quê? Eu não lembro. O Eric é o Kutz? Você já pensou em competitiva? De, de, de treino. Você já pensou? Você já passou pela tua cabeça? Já passou, mas longe, passou longe. É? Você nunca passou começou, lá, você nunca começou lá, uma preparação? Lá atrás, então. lá atrás. Preparação pra subir nunca. Visando okay. subir okay. nunca. pegar você num evento desse aí ia chamar atenção, mano. Pois é, mano. Mas agora é Portugal, né? Ia chamar atenção pra caralho. Pô, o mundo ia É te que ver, agora mano. ele conseguiu visto, né? É, sim, é. mas eu digo assim, pô. Hoje, mais aí. específico.